inimigo, ele chantageou Deus. Imagine só, você está de boa com a sua família, tendo o bom do melhor. Aí tem alguém que está lá diante de Deus, inconformado, chantageando Deus, dizendo: ele só prospera porque tu permite, ele só tem porque o Senhor tem dado, e na verdade é Deus que dá. Tudo que nós temos vem de Deus, aleluia. Tudo que nós possuímos é dado por Deus. Não é para o homem se gloriar e dizer: é fruto do meu trabalho. Mas quem dá coragem para trabalhar é Deus. Quem dá ferramenta certa para trabalhar é Deus. E aquilo não soou bem aos ouvidos do nosso inimigo. É sempre assim. Sempre vai ter uma pessoa que vai estar em um ambiente que ele vai incomodar, que ele, aleluia, vai fazer a diferença, e alguém vai olhar de rabo de olho nele, preocupado, aleluia, por que que ele tem e eu não tenho? Por que que ele faz e eu não faço? É porque não quer. Porque ele, aleluia, é e eu não sou. Porque Deus tem um